A pele é o maior órgão do corpo humano, é composta por duas camadas, a epiderme, que é na parte externa, e a derme, que é a parte interna. Além de regular a temperatura do corpo, ela serve como proteção contra agentes externos, como luz do sol e calor, e contra agentes infecciosos e agentes químicos. Os cânceres de pele são muito comuns no Brasil, 25% dos tumores malignos diagnosticados, e a maioria ocorre por causa da excessão exposição aos raios ultravioletas do sol. O câncer de pele são células que sofrem mutações causando a doença. O diagnóstico leva em contato o aspecto clínico da lesão, sua coloração e a formação do resultado da biópsia do tecido da própria lesão e dos que estão ao seu redor. O diagnóstico precoce é muito importante, já que a maioria dos casos detectados no início apresenta bom índice de cura. O diagnóstico é basicamente clínico, né? A partir do momento que a gente detecta alguma lesão na pele, aí a gente realiza as biópsias e através do resultado a gente vai saber o diagnóstico. O tratamento inicial consiste na retirada cirúrgica da lesão e do tecido ao redor. Quimioterapia ou radioterapia são recursos terapêuticos usados no caso mais grave. O tipo de tumor é menos importante do que o seu tamanho no momento do diagnóstico, para determinar o tratamento e o prognóstico. O tratamento, ele depende muito do diagnóstico da lesão. Então, basicamente, ele vai ser, dependendo do diagnóstico da lesão, ele vai ser, por rádio ou quimioterapia. Evite a exposição excessiva ao sol, principalmente entre as 10 e as 16 horas. Use filtro solar com protetor adequado para o seu tipo de pele, além de chapéu e roupas para proteger. Evite as queimaduras do sol, principalmente durante a infância e adolescência, fazem que as pessoas costumam se expor mais ao sol. Faça um autoexame de pele regularmente e observe se há alguma mancha, lesão ou ferida, sinal ou pinta nova que se apresenta ou tem alguma modificação. Não se esqueça de examinar também as palmas da mão, o vão dos dedos, a sola do pé e o couro cabeludo. É a prevenção, né? Não estar tá se expondo demais ao sol, tomar cuidado os horários que vai se tomar o sol, né? A partir das 10 até as quase 16 horas, não estar se expondo, usando sempre protetor solar, chapéu, camisa de manga comprida, guarda-sol. Os sintomas do câncer de pele são que a lesão da pele geralmente é roseada, avermelhada ou escura e apresenta crescimento lento, mais progressivo. Também pode ter aspecto de ferida que não cicatriza ou pinta que vai crescendo devagar, mas que coçam, sangram e apresentam alterações na cor, e geralmente o tamanho vai até 6 milímetros. Outras características importantes dessa lesão são as assimetrias e as bordas irregulares. Se alguém tiver alguma lesão suspeita, que venha até a unidade de saúde para a gente estar fazendo a avaliação, estar detectando se para estar detectando, encaminhando aos médicos para eles terem a conduta devida.